In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros irmãos e irmãs de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde a Virgem Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Meditamos nos mistérios gloriosos para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos pelos dons que o Espírito Santo nos confia. O Senhor esteja convosco. Nesta nossa numerosa Assembleia, estão presentes muitos grupos que se inscreveram nos serviços do Santuário. De Portugal, estão presentes os seguintes grupos: da Arquidiocese de Braga, o Agrupamento 1092 de Ínfias Vizela, CNE, da Diocese de Bragança Miranda, o Centro Cultural de Balsamão, do Patriarcado de Lisboa, Paróquia de Colares, da Diocese do Porto, Confraria do Senhor Jesus da Boa Nova e Paróquia de São Pedro Araújo, Jovem Rumo a Cristo, da Diocese de Viana do Castelo, Grupo de Melgaço, e da Diocese de Viseu, Paróquia de Tondela. Estão presentes ainda 16 grupos vindos da Espanha, das dioceses de Córdoba, Coria Cárceres, Madrid, Mérida Badajoz, Plasencia, Santiago de Compostela, Sevilha e Toledo. Estão presentes ainda 2 grupos da Irlanda, 3 grupos da Itália e 1 grupo da Polónia. Vamos saudar os peregrinos presentes em algumas destas línguas. Dear English-speaking brothers and sisters, welcome to this place where the Virgin Mary invites us to resurrect with Christ to a new life. We meditate in the glorious mysteries so that we may walk as pilgrims toward the fullness of life, The Lord be with you. Cari fratelli e sorelle di lingua italiana, siete benvenuti in questo luogo dove la Vergine Maria ci invita a risorgere con Cristo in una vita nuova. Meditiamo i misteri gloriosi per camminare come pellegrini incontro alla vita piena, rafforzati dai doni che lo Spirito Santo ci concede. Il Signore sia con voi. Queridos hermanos y hermanas de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Virgen María nos invita a resucitar con Cristo para una vida nueva. Meditamos en los misterios gloriosos para caminar como peregrinos al encuentro de la vida plena, fortalecidos por los dones que el Espíritu Santo nos confía. El Señor esté con vosotros. Pan s vami. Ao acendermos agora as nossas velas, recebemos a luz de Cristo, porque Jesus ressuscitado, simbolizado no círio aceso,
é a luz que brilha no mundo e que ilumina todos os homens e mulheres. Ao acendermos agora as nossas velas, recordamo-nos que fomos batizados em Cristo para abandonarmos as obras das trevas e vivermos como filhos da luz. Cantemos. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor a terra inteira, cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Senhor, quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade, no seu templo o poder e o esplendor. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Senhor, ó família dos povos, dai ao Senhor glória e poder, dai ao Senhor a glória do seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Oremos. Senhor Jesus, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos deste a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que é, que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Caros peregrinos, hoje queremos rezar pela paz no mundo, especialmente pela paz na Ucrânia. A oração pela paz faz parte da mensagem de Fátima e é prática diária deste lugar. O terço, a oração mais insistentemente pedida por Nossa Senhora nas suas aparições aqui na Cova da Iria, é por excelência a oração da paz. Logo na primeira aparição, em maio de 1917, Nossa Senhora disse aos videntes: rezem o terço todos os dias para alcançarem a paz para o mundo e o fim da guerra. Por isso, vamos de facto rezar pela paz. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus, the resurrection of Jesus, la resurrezione di Gesù, la resurrezione del Hijo de Dios.
No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia." A paz é dom de Deus e é a síntese de todos os seus dons e bênçãos. Cristo ressuscitado, que é o Príncipe da Paz, reconciliou-nos com Deus e quer reconciliar-nos uns com os outros. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, Rainha da Paz, peçamos-lhe o dom da paz e da reconciliação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Música.
Ave Maria, cheia de graça, contigo habita nosso Senhor. Por dom divino entre as mulheres, tu és bendita, divina flor. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Segundo o mistério, a ascensão de Jesus ao céu. The ascension of Jesus, l'ascensione di Gesù al cielo, l'ascensione del Signore al cielo. Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos, y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él, y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. A ascensão de Jesus ao céu diz-nos que Jesus, Príncipe da Paz, está glorioso no céu sem deixar de estar conosco. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, Rainha da Paz, peçamos-lhe que nos proteja da guerra e de todas as formas de violência. Rezemos com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Lírio de encantos, perfume e luz, de cujo seio nívio brotou, bendito fruto, Cristo Jesus, o Verbo eterno que a ti baixou. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. The descent of the Holy Spirit, la discesa dello Spirito Santo, la venida dello Spirito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento, e si abbatte impetuoso e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco e si dividevano e si posarono su ciascuno di loro, e tutti furono formati, colmati di Spirito Santo, e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. A paz è frutto da ação do Espírito Santo em nós. Por intercessão da Nossa Senhora de Fátima, Rainha da Paz, peçamos-lhe a docilidade à ação do Espírito em nós, para que sejamos pacíficos e construtores de paz à nossa volta. Rezemos com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe di Dio, rogai per noi peccatori, agora e all'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe di Dio, rogai per noi peccatori, agora e all'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe di Dio, rogai per noi peccatori, agora. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe di Dio, rogai per noi peccatori, agora e all'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe di Dio, rogai per noi peccatori, agora e all'ora della nostra morte.
Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Santa Maria, ó Mãe de Deus, reza pelos filhos das tuas dores. Roga, intercede, porque são teus, tão miseráveis e pecadores. Quarto mistério, a Assunção de Maria ao Céu. The Assumption of Mary into Heaven. La Assunzione di Maria al Cielo. La Assunzione de Maria al Cielo. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life appears, then you too will appear with him in glory. Nossa Senhora, elevada ao céu, intercede continuamente por nós. Por sua intercessão, peçamos ao Senhor que nos dê a graça de não ficarmos indiferentes ao sofrimento dos outros, nomeadamente ao sofrimento das vítimas da guerra, dos refugiados, de todas as vítimas de violência. Rezemos com os nossos irmãos de língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Que a tua prece, Virgem bondosa, nos acompanhe pela vida além, e que na morte venhas piedosa para assistir-nos, bendita Mãe. Ave, ave, ave Maria. Quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. The crowning of Our Lady, Queen of Heaven. L'incoronazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra. La coronación de Maria como Reina e Senhora de todo lo creado. Depois apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Coroada de glória, Maria resplandece como Rainha dos Anjos e dos Santos. Invocámo-la como Rainha da Paz, porque ela cooperou na reconciliação entre Deus e a humanidade, realizada por Cristo, Príncipe da Paz. Com o seu sim a Deus,
ela tornou possível a vinda ao mundo daquele que é verdadeiramente a nossa paz. Por sua intercessão, peçamos ao Senhor que derrame sobre nós a sua paz. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora.